Limeira decidiu a medalha de ouro no vôlei de areia dos Jogos Regionais de Americana. Paulo Henrique Tomé, em sua quarta edição da competição, teve como companheiro desta vez o novato Jonathan Negrete. Do outro lado da rede, os experientes Fábio Bastos e Miguel Ortigosa de Itatiba. O começo do primeiro set foi equilibrado. Os jogadores pareciam guardar energia. Afinal de contas, apesar do inverno, fazia muito calor em Americana. Nesse caso, a famosa deixadinha era o recurso mais usado pelos jogadores. Limeira e Itatiba trocavam pontos e alternavam a liderança do placar. Mas Itatiba passou a comandar as ações. Ace de Miguel Ortigosa. Já Jonathan explora o bloqueio. Mas a força de Miguel Ortigosa chamava a atenção. O camisa 2 de Itatiba era uma muralha. Nesse ponto, Itatiba fecha em 18 a 10, fazendo 1 a 0 no placar. A história do segundo set é a mesma. Não era fácil passar pelo bloqueio de Miguel Ortigosa. Mas o novato Jonathan não tem medo. Encara o rival e faz o ponto. Veja a categoria de Fábio Bastos. Paulo Henrique Tomé solta o braço. Essa bola não volta mais. Marretada de Fábio Bastos no ponto de Itatiba. Ace de Miguel Ortigosa. No ponto seguinte, ele faz o bloqueio. Itatiba se aproximava da vitória. Miguel Ortigosa era imarcável. Mais um ace, agora de Fábio Bastos. E o mesmo Fábio Bastos marca o ponto da vitória e garante a medalha de ouro para Itatiba. 18 a 12 no segundo set e 2 a 0 na partida. Paulo Henrique Tomé, quarto Jogos Regionais e a medalha de prata. Ficou de bom tamanho? Ficou, trabalho feito. Acho que melhor impossível, depois de 4 anos lutando aí na primeira divisão, sempre tentando com duplas fortes, todo mundo contratando, a gente lutando, treinando em casa lá, acho que foi bom. Difícil pegar essa dupla, hein? Sim, difícil. Ah, obrigação mais os caras, né? Não que a gente também não tinha obrigação, só que os caras vivem disso, a gente tá ali lutando, tentando, conseguimos beliscar um pouquinho aí. Então foi assim, quando vocês chegaram na decisão, pô, chegamos onde a gente queria. Sim, chegamos onde a gente queria. Agora vamos pro pau. Jonathan, 18 anos, primeiros Jogos Regionais e logo de cara a medalha de prata. Sim, foi bom. Eu achei que a gente não ia chegar onde nós estamos, porque meu primeiro ano eu achei muito difícil pelo nível que tem. Mas foi, acho que foi um bom resultado. Ainda mais com o Paulo, que tem muita experiência, eu achei bom. E como é que foi jogar com ele? Foi muito bom. Eu achei que ia ser muito mais. Mas foi bom sim, eu gostei. E quanto a essa final, pegou uma dupla dificílima pela frente. Osso duro de roer, né, Jonathan? Verdade. Eu esperava que eles iam... Tipo, era a obrigação deles, mas a gente queria ganhar isso. Mas não deu. Não tinha como, né? Não é que não tinha, eu acho que tinha, sim. Impossível não é. Mas acho que tinha. Faltou um pouco mais da gente mesmo. Na arquibancada, o Fabinho disse, olha, esse Jonathan tem um futuro pela frente. Como é que é ter um elogio desse do treinador? É muito bom. Ainda mais de um técnico meu de areia e da quadra, eu acho que é muito bom, dá uma motivação a mais. Que seja o primeiro de vários Jogos Regionais. Claro, espero muitos ainda. Antes da premiação do masculino, as meninas da segunda divisão receberam suas medalhas. Destaque para as irmãs Júlia e Marília, de Cordeirópolis, que ganharam a prata após derrota na final para Santa Bárbara do Oeste. A técnica e mãe Vanilde era o retrato do orgulho das filhas. Em seguida, Paulo Henrique Tomé e Jonathan Negrete recebem suas medalhas de prata das mãos do secretário de Esportes de Limeira, José Luiz Rodrigues. Prata na quadra com o masculino, prata no vôlei de areia no masculino. Qual a análise que você faz da participação de Limeira no vôlei nesses Jogos Regionais? Olha, principalmente esse ano que nós estamos com
a maioria da molecada, né? Tanto na quadra, eu tava até com receio de não ficar entre os quatro, né? E os moleques aqui lutaram tanto para chegar na final, principalmente o Paulo, que tá vários anos, né? Querendo chegar numa final, aí o Jonas, que chegou pra gente esse ano, tá com a família lá em Limeira, tudo. E eu tô muito contente, a prata na quadra foi mais valiosa que muitos ouros, né? Não que eu não desejo o ouro que a gente ganhou, mas a nossa molecada na quadra e agora a final do vôlei de areia, que o projeto passou pra gente esse ano, bastante moleque, bastante criança lá, que nós estamos começando tudo de novo, o mirim, o pré-mirim, o infantil, tudo novo. E é isso, eu só tenho a agradecer principalmente todos vocês, a imprensa, a prefeitura, o pessoal que nos ajuda, a BB e o apoio, né, do pessoal de Limeira. Eu estou há 10 anos e o pessoal já fala, né, eu sou limeirense mesmo, né, não tem como falar isso aí. Mas estou muito contente, não tem às vezes nem palavras aí, e agradeço todo mundo.